aqui Anderson Rodrigues, na noite do dia 26 de setembro. Para ele, um acontecimento que vai valer a pena. O nome do evento é o lançamento da agência de modelos Anderson Models. É, estamos lançando hoje o nosso primeiro desfile, Souza. Foi bem trabalhoso chegar até aqui hoje, né? Primeiro começamos com uma preparação com os nossos modelos, com parcerias com lojas. E hoje estamos realizando esse desfile. Um grande dia, não só para mim, como para os modelos que estão iniciando o seu trabalho hoje, né? Aqui o primeiro desfile para muitos. Então está sendo muito bacana. Então hoje estamos aí mostrando um pouco da coleção Primavera-Verão de algumas lojas e lançando a agência Rodrigues Models. No início eu disse que era um grande dia para você, porque eu sei da tua luta, eu sei do teu trabalho, do que você gosta de fazer. Por isso que eu disse no início, porque é importante para você. Sei da tua luta, cara. E o que você pretende daqui para frente? Eu pretendo continuar com esse trabalho, né? Se Deus iluminar, vai dar tudo certo. A gente sabe que a nossa região era um pouco pequena para esses trabalhos, mas nós estamos querendo mostrar cada dia mais e devagar a gente vai chegando lá. Tanto nós da agência, quanto os nossos modelos, que são o foco da agência, né? Que a gente prepara eles para o mercado e para futuros clientes, para propaganda, desfiles, etc. Então, o nosso trabalho vai ser bem devagar e a intenção é que a gente cresça Alfenas em toda a região e mais para frente a gente consiga revelar alguns talentos daqui para o mundo, né? Para os clientes que estão assistindo agora e quiser a sua agência, o telefone. Vocês podem entrar pelo site também, www.rodriguesmodels.com.br, ou então pelo telefone 8897-0670. Estaremos lá para atender vocês e através do site você consegue o endereço também da nossa agência e outros contatos. Só modelos de Alfenas? Nós temos hoje pessoal de Areado, Campo do Meio, Campos Gerais, tem algumas cidades em torno de Alfenas que estão com a gente. E a intenção mais para frente é a gente ir em algumas cidades aqui perto e selecionar esses modelos, preparar eles também para a nossa agência. Então, mas hoje a gente já conta no nosso casting com pessoas fora de Alfenas também. Enquanto estou conversando com o Anderson, aparece o seu vídeo, imagens das pessoas aqui esperando o momento do desfile. Está acontecendo aqui no espaço Domino Martelli, um espaço muito aconchegante, na qual as pessoas daqui a pouco vão presenciar os modelos. Bom, decoração, todo o material aqui foi com você. É o pessoal do Pedro Martelli, do Domino Martelli, aqui do espaço, que conduziu tudo isso. A gente entrou em acordo, discutimos ideias, mas quem realizou foi eles, estão de parabéns. Tá tudo muito bacana dentro do que a gente combinou, tá muito bom. No seu vídeo, espetáculo, beleza, grandes momentos do desfile, praticamente da inauguração da agência de modelos Anderson Models. No seu vídeo, momentos. Sugar.
Bom, Anderson, aconteceu agora há pouco na passarela os modelos com as roupas da ONG Mai, que são roupas que a Jerusa, com a sua ONG, consegue para até mesmo dar um sustento para a ONG, é um dinheiro que movimenta. E a gente fica até emocionado de saber que num desfile de modas entra uma ONG na qual contribui com a criança aqui na cidade de Alfenas. O porquê disso? O primeiro que a gente sabe que a ONG é respeitada, eles fazem um bom trabalho. E quando a gente teve a ideia de incluir a ONG no desfile, foi para mostrar realmente que hoje os brechós estão muito em alta, né? A compra de peças mais em conta nos brechós, o pessoal está indo muito buscar isso, né? Garimpar essas peças para estar na moda. Então hoje nós mostramos isso, o pessoal gostou bastante, curtiu antes da gente ter o desfile hoje, estávamos anunciando o desfile do Maio, o pessoal gostou muito, achou muito interessante e puderam ver que tem muitas peças bacanas por um preço ótimo que você pode encontrar no Bazar do Maio. E pelo que eu estou sentindo agora, é um reforço na qual a ONG, né? A pessoa que faz a doação para a ONG, olha aí. Olha o que acontece com a doação, gente. Olha que coisa. É uma esperança, é um brilho no olhar de uma criança e através de um desfile. Agora eu vou falar com a Jerusa aqui, o Carlos, né? Jerusa, e aí? A ONG sempre saindo da ONG, indo junto com a sociedade. Feliz por isso? Muito feliz, né? Foi uma ideia do Anderson, assim, que me deixou muito feliz, até porque eu nem esperava, né? Foi assim, uma surpresa para mim e fiquei muito feliz dele, porque ele tá sempre junto com a gente. Ele é assim, para mim, eu falo como um filho mesmo, filho, né? Me ajuda, é parceiro, assim como vocês. Então eu fiquei muito surpresa e eu agradeço ele de coração. Tá ajudando muito, como sempre, né? A gente fica feliz, valeu a pena, e a gente tá mostrando também as roupas que a gente ganha, né? Que são roupas boas, são roupas conservadas, e que tá ajudando a gente poder ajudar as pessoas, né? E a ONG está no endereço novo agora, que é Rua Tiradentes, número, Jerusa? 1875. Ao lado da Jerusa, sempre acompanhando o Carlos, que é que... Bom, Carlos, você vê um trabalho bonito desse da ONG, né? Na qual você também dá uma força tão grande. O que você sente nessa noite de hoje? Mais um passo que a ONG Mai está dando na cidade de Alfenas. Souza, a gente só tem que agradecer ao povo, aos doadores e a esse belo trabalho do Anderson também, vocês, com a cobertura de vocês. A ONG só tem que agradecer a todos. A Jerusa me deixa muito mais satisfeito ainda, porque isso aí é uma coisa que está no coração dela. Isso aí, ela nasceu para fazer o bem, e quem nasce para fazer o bem vai morrer fazendo bem. Vai morrer fazendo bem. E sem olhar a quem. Justamente. E eu sou testemunha disso, porque na década de 80, ela já estava com a irmã Margarida lá no antigo na antiga oficina de Nazaré do Colégio Sagrado do Coração de Jesus, e os frutos renderam. Ela continua com a ONG e o Colégio Sagrado do Coração continua também com o trabalho da irmã Margarida. Então, não apareceu ontem, não. É uma década, né? Bom, Carlos, então hoje é uma noite de agradecimento. Noite de agradecimento, uma noite especial. Muito obrigado a vocês, ao Anderson, a Deus que faz isso tudo por nós, a Jerusa que faz esse trabalho belíssimo. Nós só temos que apoiar e agradecer a todos que nos ajudam e agradecer a todos que vão ser ajudados.